Começa logo? Que maravilha! Oi. Começa logo? Começa logo. Aí, Deus, não, não, ao vivo pra todo o Brasil. Pro mundo. É isso aí. Olha que alegria, quem veio aqui me visitar na sala de estar da Playback. Duda e Hugo Couto, Eduardo e Hugo, Mafra e Couto. Ou Couto e Mafra? Mafra e Couto. Hugo Couto. Duda Mafra. Agora a gente casou. Agora é Mafra, mundo... Couto levou tudo e me deixou sem nada. E me diz uma coisa aqui pra começar. É buffet ou buffet? E aí? Já peguei de cara, ó, já compliquei. Depende da pronúncia, né? É buffet ou buffet? A gente fala buffet. É buffet, então. Pra vocês é buffet, pra mim eu não sei o que é, eu sei que eu quero comida. É buffet ou buffet? Comida boa, né? Buffet ou buffet não interessa, né? E me diz uma coisa, quanto tempo no mercado? Vocês casaram há quanto tempo? A gente casou, no papel, tem 3 anos, faz 3 anos agora, dia 19 de outubro, quase foi a data, né? Já existia Mafra e Couto, não? Já existia. Como é que você trabalhava? A história é muito engraçada. Conta aí pra gente. O Hugo já trabalhou muito tempo com evento, né, amor? Mais de 10 anos, né? A gente se conheceu já tem mais de 10 anos fazendo evento junto, né? Verdade, o Hugo fez muito evento comigo, fez matinê comigo, Muito, sei lá, a gente já fazia... Queridaço já de longas datas. A Duda chegou depois. Eu cheguei depois. Foi apresentado. Então, aí a gente começou a namorar. Foi tudo muito rápido. A gente começou a namorar, fomos morar juntos. Três meses depois a gente já tava morando junto e um mês depois a gente já virou sócio. Pá. Viramos. Já constituíram até a família. Qual o nome do... Enzo Mafra. Isso é nome de Hollywood, amigo. Hollywood. Enzo Mafra. Pá! Isso aí, tira aquela placa de Hollywood lá e bota Enzo Mafra. E aí foi muito engraçado, porque assim, a gente tava procurando um negócio pra montar, né? E aí surgiu a oportunidade de a gente comprar um restaurante com uma rede de franquias no centro, dentro do Pier, que tinha um espaço pra evento muito legal. E a gente comprou um restaurante e a gente foi tocar o restaurante. E aí começou a gente no centro, os clientes, tudo, a maioria empresas, né? Muito e aí o pessoal procurando, pô, dá pra fazer uma reunião aqui no meu escritório, um coffee break, dá pra fazer um café da manhã? Ah, quero uma festa de final de ano. No nosso espaço e começou a fazer fora. E aí a gente começou a fazer, começamos a pegar o gosto. A Duda já tinha sido gerente de... Já fui gerente de eventos do Mercury de Niterói. Gerente de eventos, eu também já trabalhava com evento há muito tempo, a gente falou, pô, vamos... Juntou o último agora. Na verdade não foi uma coisa muito programada. A gente começou a fazer, começou cliente, e data aqui, data ali, vambora, e quando a gente foi ver, já tava... Já caminhando. Aí a gente fechou o restaurante. Ah, isso que eu perguntei. O restaurante fechou. Virou segundo plano, foi embora. O que era o primeiro plano, virou o segundo, né? Trocou tudo, né? Mas acho que isso aí é que faz movimentar a vida. Não foi nada planejado, as coisas foram acontecendo e... Nada sai como a gente planeja, né? Acho que vai... Ao longo da vida vai mudando, né? Então... Deixa a vida me levar. Deixa a vida me levar. Maravilhoso. Então isso aí tem 3 anos, mais ou menos. Não, isso foi em 2014. Ah, então... 3 anos a gente tinha casado no papel. 3 anos a gente tinha casado no papel. Ah, então... A gente casou depois. Vocês estão juntos, então, desde 6 anos juntos, há 3 anos casados. Então, 6 anos já juntaram, já criaram... Já juntou tudo, já. Pô, já compraram um restaurante, já criaram o Mafra e Couto, desde 2014, então... Só crescendo, isso aí. Graças a Deus. Fizemos juntos agora, sábado passado. Estávamos juntos lá com o DJ Tanto, lá no Marimbás. Mafra e Couto, sempre elogiadíssimos, maravilhosos. Já fizemos juntos também um no iate, né? Fez um corporativo no iate. Maravilhoso também, que também foi... Eu comi a noite inteira. Tocou, né, porque tem essa vantagem, né? Quando a gente é amigo do buffet, a gente é bem servido. Né? O Tanto se beneficiou também no sábado agora. Já entrava direto na cozinha. Já ia direto pra cozinha. Né? Ou seja, quando vocês quiserem contratar a Playback, contratem também um buffet Mafra e Couto pra gente poder comer feliz e poder desempenhar melhor ainda o nosso papel. Com fome ninguém trabalha bem. Com certeza. Não, trabalha. Ai, maravilhoso. Eu quero saber de uma coisa, quais são as perguntas frequentes quando chegam para contratar vocês? Qual é a primeira pergunta que, de repente, um casal... Os noivos têm. Eles sempre querem saber se a gente coloca um garçom só para eles. Que a gente disponibiliza um garçom só para os noivos, né? Fica um para cada um, né? Um para o noivo, um para a noiva, não? A gente geralmente coloca um para os dois, que geralmente estão sempre juntos. Normalmente ficam dois garçons, um para os noivos, um para o casal e para os pais do noivo, da noiva e tal, né? Entendi. E aí dependendo como é que for... Dá atenção pra um, dá atenção pra outro. Pra eles poderem comer, beber. Senão, entendi. Só querem então, saber essa, de dançar, essa, né? Dançar é importante também. Acho que é importante também a gente querer dançar. Porque normalmente o pessoal chega aqui no escritório,
No, agora não é mais escritório, tem que mudar isso. Agora é uma sala comercial linda, sala de estar. Sala de estar. Vocês gostaram? Adorava. Ficou bonito. Adorava. A gente quer, inclusive, o contato da arquiteta. Aí, ó. Viu? Camila Mesquita, hein? Não sei se ela tá vendo aí, mas se ela não estiver vendo, Camila Mesquita. Já entra em contato, já marca a gente aí, já manda um direct. Já precisamos fazer mais obrinhas. Se o pessoal chega aqui, e aí a gente, pra primeira conversa, primeiro papo, é tipo, o que é mais importante pra você na festa? E normalmente. A comida tá ali, né? Se não é a primeira, é a segunda. É bebida, comida, música. É bebida, música, comida, comida, bebida, música. São os três, né? A ordem dos fatores não altera o produto. O importante é ter os três bons na festa. Isso aí. E me fala uma coisa, já nesse embalo, bebida, vocês também oferecem? Podem oferecer, podem não oferecer? Fazem esse serviço também? A gente faz também, Não é o nosso foco, mas a gente atende. Por exemplo, no sábado agora a gente acabou fazendo. O bar era nosso. O bar era nosso, a gente. Tem uma carta de drinks legal e tal. Fez um drink exclusivo, Mafricouto Gastronomia. Drink Mafricouto Gastronomia. O que que tinha no Mafricouto Gastronomia? Fala pra gente aí, vem aqui pra terra, você tá fora da terra. Parece aí pra todo mundo ver. Tinha uma espuma que a gente... Eu queria aquelas perguntas ali. Depois abre aí o Instagram pra eu poder ver aqui, ó. Abre aqui. Isso, abre aí que a gente tem que ver as perguntas ali. Tinha uma espuma com um segredo nosso lá. Segredo. Espuma segredo, a gente não pode contar ao vivo. E uma infusão de chás e tal, bem bacana. Mas foi o casal escolheu vocês? Não, criaram. Não, a gente que fez. Se o casal chegar pra vocês e falar, quero um drink, faz, o nosso nome. Elabora. Não tem problema. Não. Fazemos não, qualquer negócio. Mas não é o foco, né? Não é o foco, mas a gente atende também. Se precisar, a gente Se o casal atende. Chegar e falar, eu só contrato vocês. Se tiver bebida, a gente faz. Aí a gente faz. Se não, envolve. Ou a gente não faz esse som. Se o cara falar, se tiver que tocar, eu tô fora. Se tiver que tocar, chama o dentinho. A gente bota o avental do Mafricouto no dentinho e fala que o dentinho é do Mafricouto. Fazemos também. Ué, e a camisa é bonita, hein? Vocês viram aí? A logo? A logo é chique. É, mano, que eu boto aqui, pá, logo, e aqui desse lado eu escrevo Enzo Mafra. Pronto! Aí. Cresceu. Sucesso garantido, não tem erro. Outra pergunta que devem fazer muito pra vocês é o lance do volante e empratado. Ou mini degustação. Como é que funciona isso? Eu não entendo nada disso. Eu sei que não sabe comer, né? Não, comer eu sei. Ó. E não, até que eu não sou muito bom de comer, não. Eu como bem básico, sabia? É a próxima pergunta que eu vou perguntar pra vocês. Aquelas comidinhas que são de aniversário em vez de casamento, se rola também. Mas por enquanto vamos ver o lance do serviço. Volante, mini degustação, empratado, buffet parado. Como é que é que cada casal deve se... Geralmente a gente trabalha com buffet volante, mini degustação. Que é o que tá no mercado hoje em dia, porque... Hoje em dia a galera vai pra pista e é esse tipo de casamento que a gente faz, né? Que as pessoas comem dançando e... A gente sabe que a galera não quer sair da pista, tem um DJ bom, DJ Dentinho tocando, a galera não quer sair. Depois eu vou pagar pra ele. Depois tu deposita lá, já tem a conta. A maioria, então, dos casais hoje preferem esse tipo de casamento, na pista. Com certeza. Virou aqui, falha nossa. Volta aqui, por que você apagou aqui, gente? Aqui. Falha nossa acontece, ao vivo é isso, ó. Por que que você... Calma aí, deixa eu botar de novo aqui meu tripé pra funcionar. Ó. Ih, maluco. Deu ruim o tripé? Por quê? E tá cheio de bateria, hein, ó. Coisas que só acontecem ao vivo. Apaga, meu filho. Vem cá, apaga. Por que você tá cheio de carga aqui? Ih, rapaz. Mas não... Para de falar, não. Eu vou ajeitando aqui. Vai contando aí do volante que eu tô segurando aqui. Então... E aí, tipo assim, pra galera não sair muito da pista, o volante é sempre mais indicado, né? Que a gente consegue atender aos convidados dentro da pista, né? A pessoa conseguir jantar. Uhum. Quando é uma festa mais tradicional, que envolve mais família, é uma festa... Eles ficam mais preocupados em atender os pais, avós... Uhum. Tal, aí ou então, algum tipo de festa que tenha perfil que já aconteceu também de gringos que venham casar aqui no Brasil. Faz bastante lá em Santa Teresa. Eles preferem esse tipo de serviço, de estação, né? Entendi. Do que o serviço volante. Gringo gosta mais de fazer o buffet, né? Empratadão. Gosta mais de se servir. Eu acho que acabou minha... Acabou a bateria. Não, a bateria acabou, só que eu acho que... Acabou foi a força mesmo. Eu acho que aqui foi a energia aqui. Deixa eu botar aqui pra ver se tá ligado. Deixa eu segurar pra você. É, porque aqui, ó... Ao vivo! Isso a Globo não mostra, hein? Ao vivo é assim. Segura aqui pra mim que eu quero ver se... Por que que não tá... Ah lá, agora foi, não foi? Vê aí se... Solta aí, vê se fica. Aí, agora ficou, não ficou? Ficou. Maravilha. É. Tripé de vida própria, gostei desse tripé, mano. Pois é, gente, ficou mais ou menos, né? Acho que só dá pra mim agora, né? Vocês dois não vão aparecer. Aí a gente tem que descer pra cadeira assim, ó. Vai pra baixo assim, né? Não, é.
Tá meio tortinho, mas tá bom. Vambora, né? A bateria tá ali carregando e a gente consegue. Ao vivo é isso, gente. Quem sabe faz ao vivo. Segura no celular, faz qualquer coisa, gente. Aquele que a gente fez no iate tinha as duas opções: tinha volante e tinha estação. É, naquele foi um corporativo, né? Então a gente. Como era muita gente, eles queriam atender. Porque é diretoria, eles tinham vários setores da empresa, então eles queriam atender todo mundo, então eles quiseram os dois tipos de serviço. Entendi. E o foco de vocês é corporativo, é casamento ou fazendo qualquer negócio? Fazemos qualquer negócio. Né? Hoje em dia a gente está bastante com corporativo, até por a gente ter começado bastante tempo com corporativo, a gente vai fidelizando, graças a Deus, a galera volta todo ano para fazer com graças a gente. Graças a Deus, coisa boa. E vamos abrindo novos clientes, né? A gente vai trabalhando para isso, né? E aí dentro do corporativo deve chegar a gente e falar, vou casar, faz. Se precisar também fazendo qualquer negócio. Né? E tem muita diferença de cardápio, sim, corporativo e casamento? Tem um pouco. Corporativo tem que ser uma coisa mais flexível, né? Que normalmente é um evento que você atende desde o presidente, do dono da empresa, até o faxineiro, a SG, então você tem que fazer um cardápio que consiga, todo mundo se sinta à vontade para comer. Às vezes você faz uma comida muito elaborada e tem uma pessoa mais simples que não se sente à vontade, não sabe como que vai comer aquilo. Ah, você não, né? Eu sou totalmente simples, pra mim, se você jogar um camarão, eu saio correndo. Se você jogar uma bolinha de queijo, eu ataco. Ah, bolinha de queijo, coxinha, quibe. A gente faz isso tudo. Principalmente no corporativo que a gente precisa... Conseguir atender todo mundo. Entendi, né? Vai lá da lagosta até o... É, isso aí. Maravilhoso, né? E é bom quando o diretor da empresa entende isso. Que às vezes ele entende, às vezes ele quer botar só... Só o top. Top. E que a galera ralé se vire. Que se vire, é isso aí. Come, aprende a comer, pô. Aprende a comer. Tá numa festa, não consegue comprar aquilo durante o dia. Tá numa festa que pode comer lagosta, caviar, camarão. Vai querer comer bolinha de queijo? Só o dentinho mesmo que faz isso. Só esse maluco que não come nada que é bom. Vocês têm preferência de quando o cliente... Procura vocês têm preferência? O que vocês gostam de oferecer mais? Vocês sabem que é o top, o carro-chefe de vocês? Cara, o jantar volante a gente sempre indica porque a gente sabe que funciona mais, roda mais, todo mundo sai satisfeito da festa, com aquela sensação de que foi servido, né? E a gente tem uma estação de grana padana. E a estação de grana padana que a gente faz. Você já comeu? Sabe aquele queijão desse tamanho assim, ó? Aí ninguém derrete o queijo, joga o macarrão dentro e vai pra galera, né? É, inclusive a gente postou hoje um vídeo desse... Dessa estação aí no nosso Instagram. No sábado teve no casamento. No sábado também, teve. A gente foi um dos pioneiros. Isso aí a gente faz desde 2014. Quando a gente lançou o buffet, a Duda fez curso de gastronomia na Itália. Eu tava voltando recém da Itália. Tinha ido morar para tirar minha cidadania. E aí a gente conversando, quando a gente tava começando a formatar a ideia do buffet, a gente falou, pô, vamos fazer esse espaguete de grana padano aqui. Qual o nome do prato? Espaguete grana padano? É, estação de grana padano. A gente faz espaguete e faz talharinha, depende do tipo da escolha do cliente. Pode mudar. E aí a gente começou a fazer em 2014 e esse aí é um dos carro-chefe nossos. Aí você olha no relógio, uma da tarde quase, aí você de fala, jejum. Cadê a minha estação de grana padano aqui agora, né? Só pra deixar com uma vontade. Tem a galera conversando com a gente aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Clara Gonçalves, deve ser, né? Mini hambúrguer, melhor hambúrguer. Mini hambúrguer, a gente lançou um mini hambúrguer aí, muito fera. A gente faz um mini hambúrguer gourmet, porque geralmente o pessoal trabalha com aquela carne mais chapadinha. A gente faz aquela carne altinha. Altinha. E aí a gente faz um blend especial da casa, também é segredo. Surpresa, segredo. Se você quiser, contrate Mafricô. Queijinho, bonitinho, jarrezinho. Tem algumas variações. A gente pode fazer cheddar com cebola caramelizada, a gente faz ketchup de goiabada. Maravilhoso, Clara. Que dica, hein? Que dica aí, ó. Clara, mini hambúrguer, melhor hambúrguer, milkshake. E o milkshake também é com o hambúrguer. Um pacote do junk food que a gente serve normalmente. Eu prometo pra vocês que a próxima vez que eles vierem aqui, eu vou contratar, vou marcar depois do almoço, tá? Pra ninguém ficar aí babando aí, que eu sei que tá todo mundo... Depois do almoço, porque milkshake... Hambúrguer, grana padano, uma hora dessa, sem ter almoçado, ninguém merece. É sacanagem, gente. A Clara, pelo jeito, é cliente, então é amiga, né? Tá aqui, milkshake, mini hambúrguer, Clara G. Salves. Deve ser? Gonçalves, deve ser. Ah, é. Camila tá aqui também. Clara, oi. Quero sobremesa de limão siciliano. Quem é a Clara? A Clara conhece bem. A Clara conhece tudo, hein? A Clara é da família, hein? Faz um drink pra mim.
Aí, Jorge Mauro Júnior também tá aqui, também sim, curtindo. Sim, amigo, Sil Matias, quem sabe faz ao vivo. A Clara tá curtindo tudo aqui, ó. O que que é volante? Aí, ó. A gente já explicou, explicou, né? Você explicou, né? Você já falou. Porque tá um pouquinho atrasado. A gente tá lendo depois das mensagens. Isso. Ô, Raoni aqui, vocês falaram do Raoni antes? É, Raoni. Raoni? Raoni? É, Raoni ou Raoni? Raoni ou Raoni? Responde aqui pra gente que a gente tem que saber o que que é. Esse é um querido, o celular queria mostrar o Laubotin do Hugo. Laubotin. Tô falando que gente chique, outra coisa. Esse Laubotin, Laubotin, maluco. Esse cara é muito internauta, Raoni. Raoni, é um queridaço. A gente falou de você, Raoni. Antes de entrar na live, a gente já tava falando que você era um querido, que trabalha, que é uma beleza. Ó, a Amy Mendonça entrou aí. Maria. Ah, melhor Maria. DJ, Maria Mendonça, uma queridaça também. Parceiraça também de vocês também, né? Tá sempre aí, fazendo trabalho feito agora, fim de semana. Fizemos semana passada, semana retrasada, Três semanas seguidas. A Maria não aguenta mais comer grana padrão, né, Maria? Fala pra eles aqui. É grana padrão todo fim de semana. Abreu tá aqui também, Abreu vem aqui também. Que era vegetariana? Massa de grana pra dando melhor. Clara Gonçalves, ela é. Cara, vocês mandaram ela ficar aqui online. Essa é figurante, essa é equipada. Essa aqui já foi comprada pra chegar aqui meio-dia e meio ao vivo e falar de todo o cardápio. Tá falando de tudo. Vitinho 00, aê! Valeu, Vitinho! Eu amo um buffet. É a Maria de novo. A Maria de novo. Eu amo um buffet e esse buffet se chama Mavicult. Olha que maravilha. Fofa. Jorge Mauro Júnior faz festa de criança? Vamos fazer dele agora, dia 21. Fizemos a de 15 anos da irmã dele no Atlântico Sul, ano retrasado. Então a gente faz. Jorge Mauro já é cliente, então. É da casa. Todas as festas da família. Jorge Mauro Júnior faz festa de criança, uma pergunta boa pra vocês poderem responder. Tá faltando casar agora. Quando casar, me liga também. Também quero participar desse casamento aí, ó. Juzinha, Ju Novaes entrou aí também. Uma galera aqui assistindo. Milene França. Valeu, Milene, por estar assistindo aí. Cadê meu espaguete grana padrão? Clara Gonçalves, ela tá. Ela aqui, não para. Né? Ela tá metralhando a Clara. Que maravilha, hein? Já almoçou? Clara, já almoçou? Você tá aí querendo um espaguete aqui, ó. Espaguete de grana padrão. André Luiz, grande André. Milene França, vamos provar, eu quero. Acho que tá repetindo. Não, tá aqui. Boa tarde, André Luiz, muito bom. Tá. Paula Estação, de antipasta maravilhosa. Essa aí é a nossa gerente. Ah, a Paula é a gerente? Viu? Tá aqui falando da estação de antipasto. Como é que funciona a estação de antipasto? O que, que tem? Gente... O que pode ser? Ah, vai de acordo com o cliente, assim. A gente geralmente coloca antes da... Porque casamento o pessoal vem com muita fome, né, Didi? Não é? Ainda mais a gente começando às 3 da tarde, o pessoal deixa começa de começar. Começa a se arrumar, começa 10 horas da manhã. Não dá tempo de comer nada. De mulher, né? Fazer cabelo, maquiagem, pra estar 3 horas na cerimônia. Para começar assim com a festa. Então o pessoal chega com muita fome. A gente oferece um serviço opcional de estação, uma mesa de antipasto, que aí a pessoa consegue chegar, se servir, dar aquela tranquilizada. Ainda antes da cerimônia, já come uma coisinha? Normalmente. No coquetel, depois da cerimônia. Depois da cerimônia. Acaba a cerimônia. Porque geralmente a cerimônia não é no mesmo local. E aí a gente já consegue tirar aquele gargalo daquela. Todo mundo chegando com muita fome, né? Então já tem uma mesinha, a pessoa vai lá, se serve, tem uma pasta. Você não faz aquela fila gigante para comer, o garçom não consegue nem. E aí, paralelo a isso, a gente vai começando um serviço volante, então a gente consegue administrar e todo mundo já começa a festa mais tranquilo, né? Sem aquela fome. Depois de uma hora tá todo mundo na pista dançando, já com a barriga cheia, feliz, curtindo a beça. Viu, Paula? Então já falamos aqui da estação de antipasto. Vitinho, melhor mini hambúrguer do mundo. A próxima vez Vitinho que vocês vierem aqui... Vitinho da Pardal? Grande Vitinho, queridaço também. Próxima vez que vocês vierem aqui, vocês me prometam aqui, ao vivo, que vocês vão trazer um mini hambúrguer, pelo menos. Tem, né? tem fogão aí? Dá pra fazer na hora? Dá. Aí, você vê? Lançado o desafio aqui, a gente faz na hora. Outra coisa, eu recomendo muito o buffet, André Luiz, Paula, super indico, maravilhosa. A Ju, você fez casamento. Ju Costa tá aí também, meu DJ, minha madrinha de casamento, olá! Ju, maravilhosa, esse foi quando? 2015? Não, acho que foi 12. A Ju foi 12? Foi 12 ou 13, Ju? Ju? 7 anos de casada, não, Ju? 2013. Fala aqui pra gente, Ju, pra gente garantir que a data está certa. Eu sei que foi dia... A gente sabe que a festa foi maravilhosa. Dia das crianças é? 12 de outubro. 12 de outubro. Foi 12 de outubro, isso aí a gente lembra. Isso aí a gente lembra. De que ano, Ju? Fala aqui pra gente que a gente tá 2013. Vendo. Ju Costa, maravilhosa. Clara Gonçalves, eu sou cliente deles, contrato eles para minhas produções audiovisuais e festas de família. Agora, Clara... A gente faz catering também, né? Que isso? Serviço pra filmagem. Me explica, vamos. Serviço pra filmagem. Filmagem, camarim, catering.
catering. Falei certo? Falou. Catering. Quem não sabe, catering. Serviços para filmagem, maravilhoso. Viu? A Clara tá dizendo aqui quem ela é, ó, viu? Eu sou cliente dele. Prazer. Da Lima, prazer, Clara. André Luiz, olá. Cássio Vieira, que veio aqui, já também tá aí com a gente, entrou. Eu assisti. Double Sync também, grande Reinaldo também tá na área, maravilhosa, super recomendo, excelência de apresentação. Faz festa de família, muito bom. Milene França. Tô com fome. Pô, 13 horas, tô com fome, eu também, Clara. Eu também já tô aqui, já pensando que daqui eu vou direto lá pro galpão do Mafricolto, que lá é que eu vou almoçar hoje. Vamos. Coloquem lá, a câmera vertical, vai melhorar a transmissão. Ah, entendi, ó. Mas é você que vira o celular aí, porque senão não cabe os três. Ju, não me ferra uma hora dessa, Ju. Se eu botar a câmera na vertical, você vendo que na horizontal. A gente quase não aparece. Tô espremendo a Duda aqui já, imagina na horizontal. Aí ferrou tudo. Nossa, muita gente, hein? Muita gente, graças a Deus, a Clara. Catering, ela acho falou que ela corrigiu a gente. Regi Maris também tá rindo aqui a beça. Maravilhoso, gente. Esse Mafricolto aqui tá botando a galera pra conversar com a gente, tô adorando. Deixa eu abrir minha pauta aqui também, que eu tô com várias perguntas boas. Degustação tá na minha pauta aqui. Pra marcar degustação, ligo e marco, como é que vocês fazem, como é que é a degustação, o que, que vocês oferecem, faz na hora, fala um pouquinho sobre degustação. Assim, a gente começou, no início, bastava ligar e marcar uma degustação, mas por causa de umas coisas que acontecem no mercado de casamento... Que você sabe que... Que você já sabe. Eu, durante uns 2 anos, eu fiquei ligando pra todos os bufês e marcando degustação, que é de graça. A gente pode marcar com todo mundo. Liga pra geral e garante o almoço. Você não dá pra... A malandragem aí, ó. Tô dando a malandragem. Você não dá porque você é figurinha carimbada. Todo mundo conhece, mas tem muita gente que faz isso, você muita sabe. Muita gente faz isso. Fazer só uma degustaçãozinha. Só uma degustaçãozinha. Não sei, economizei 100 dias, olha só. Você tava bom, né? Então, assim... Se os noivos vierem de indicação de cerimonialista, parceiro, fornecedor de parceiros e tal, a gente não cobra degustação. Porque a gente entende que aquele noivo realmente... Já é um cliente potencial, que já fechou, já tem um espaço fechado, já tem um fundo fechado, já tem um cerimonialista fechado. A gente entende que realmente ele vai casar, né? Já tá... Se ele vier fazer degustação e não fechar com a gente, pode ter sido que alguma coisa, o preço não ficou dentro do que ele esperava, ou o serviço não superou a expectativa, faz parte. Agora, quando é um cliente que simplesmente brota na nossa landing page ou manda um e-mail, aí a gente cobra um valor do casal, fechando o contrato a gente abate esse valor. Ah, tá bom? Maravilhoso. Então como você pode marcar, né? É só marcar. Mas aí tem um valor calção, maravilhoso. Calção. Fechou, a gente dá de cortesia, não tem mistério, entendeu? Fechou, abate no valor. Abate no valor. Da primeira parcela já abate o valor. Do... Maravilhoso. E aí vocês na degustação, vocês escolhem os pratos ou o casal escolhe? O casal escolhe. Já fala mais ou menos. A gente compra o prato completo, né? E aí eles escolhem... Uma prévia, né? Do que eles vão degustar, porque não dá pra degustar todo o nosso cardápio, né? Eles é que vão escolher dentro do cardápio, porque eles vão escolher. Ele primeiro faz uma pré-seleção pra lá no dia da degustação ele fazer a seleção final. E aí, às vezes faltando um mês pro casamento, a gente fecha um casamento com 1 ano, às vezes 1 ano e meio. Quando chega 1 mês antes do casamento, ele marca uma segunda degustação pra passar um pente fino, às vezes quer mudar alguma coisa, mudou de ideia, ou entrou um prato novo aí no mercado que a gente tá fazendo, tipo o hamburguinho que a gente entrou agora, que não tava no cardápio. O último prato novo, o hamburguinho entrou agora. O hamburguinho gourmet entrou agora. E já tá com questão de corações aí. Já vai ter noivo querendo trocar, né? Já vai ter noivo querendo trocar e botar. Porque tem muito disso, né? Você tem o... A gente criou também um, porque a gente tinha um casal que foi até a Maria, que fez esse cerimonial com a gente. Ele era britânico e ela tava morando aqui, então a segunda degustação ele veio. Aí na segunda degustação a gente fez um prato que era pra ele, que ele ganhou uma coisa com curry. Porque lá em Londres, né, curry é super curry forte. Curry é o forte de Londres. E aí a gente fez e acabou, virou do cardápio e... Entrou no cardápio, com certeza os gringos foram a loucura com curry. É, eles gostam, né. Maravilhoso, né. Foi um casamento que a gente fechou 1 ano e meio antes, se eu não me engano. Ficou 1 ano e meio com a gente e quando chegou um pouco antes ela tinha mexido no cardápio e tranquilo, a gente. Aí foi lá, ele entrou de noiva, ele já tava no Brasil e fez a degustação. Maravilhoso. Me fala uma coisa que já emendando aqui. O lance do cardápio também pra festa, pro evento. Além do cliente perguntar e escolher e definir, vocês também dão sugestões claro. E falam o que funciona normalmente. É. Normalmente tem a antipasto, tem o volante. E esse hamburguerzinho normalmente é fim de festa. Ou ele é servido desde o começo, ele é junk food normalmente na última 1 hora e meia de festa. Tá todo mundo já de galera saca, já tá mamado. Pra gente tentar ajudar o DJ, pra desacelerar a pista, entendeu?
desacelerar a pista, a gente sabia também que tá todo mundo indo embora mais tranquilo, sem muito álcool pra dentro, né? A gente sabe que... Já mete hambúrguer, milkshake. Aquela galera que ia no McDonald's fim de noitada, acabou. Não precisa mais, assim, mais agora. Mas fricou, tu traz pra sua festa. Sai mais barato do que a promoção do número 1, né? Só fechar o adicional é mais barato que promoção. Maravilhoso. Então aí, hambúrguerzinho, milkshake, o que mais tem nesse fim de festa? Tem. Tem batata frita, tem pizza... Tem cachorro quente. A gente faz um cachorro quente de linguiça com cebola caramelizada. Queijo ambiental em cima, top também. Bem bacana. Eu tenho uma parada pra falar aqui. Nem precisa do antipasto nem do volante. Vai direto pro fim da festa. Hambúrguer, cachorro quente, batata frita, milkshake. Que é isso, gente? Me fala aqui também agora outra coisa que tá aqui na minha pauta aqui também. Pacotes. Pacotes de serviços, vocês têm os prontos ou vocês montam também de acordo com... Tem um pacote base, por exemplo. Cheguei aqui e tô duro. Tem um pacote básico, tem. Tem um pacotão básico. Tem um pacote básico e a gente vai adicionando esses itens junk food, estação de grana padano, mesa de antipasto, são itens adicionais que a pessoa pode... O primeiro pacote é aqueles palitinhos lá da mesa. É. Você já pode ir lá com os palitinhos. Canapézinho. Depois você vai adicionando, né? Se quiser, você vai botando camarão, lagosta, caviar. E a gente sempre, na hora de conversar com os noivos, a gente tenta sugerir algum tipo de prato vegetariano, porque hoje em dia a gente tem muitas pessoas vegetarianas e até veganas na festa. A diferença... Agora, Duda! Aí, ao vivo! Ao vivo! Diferença de vegetariano para vegano, por favor. Vegano não come nada de origem animal, nada. Inclusive, vegano, geralmente, não consome nada. Ou seja, não usa roupa que vem de seda, nada. Juro? É. Não é só alimentação. Não é só alimentação, é um estilo vegano, lifestyle, não é só alimentação. Lifestyle vegano. Nada que... Ah, aquele... Aquele produto ali leva um animal na sua... Não, nada. Tô fora. Isso é o vegano. Vegetariano, algumas exceções. O vegetariano, geralmente, ele come leite, ovo, que é ovo lacto vegetariano que fala, né? Ovo? Ovo lacto vegetariano que se fala. Ovo lacto vegetariano. Nunca ouvi falar na minha vida. Também, repita comigo. Ovo lacto vegetariano. Repita aí, você que tá em casa aí, eu quero que você grave stories e marque aqui a Mafri Couto e a Playback. Ovo lacta vegetariano. Você nunca ouvi falar na minha vida. E tem inteira. Também pescatoriano. Que não consome outros tipos de carne, mas come frutos do mar e peixe. Jura? Juro. Você vê que maravilha? Esses encontros aqui são maravilhosos, minha cultura vai explodindo aqui. Ovo lacta vegetariano. Como é que é? Pescatoriano. Pescatoriano, sensacional, coisas que a gente só aprende quando a gente tem um casal que sabe tudo de gastronomia. E a gente sempre tenta falar isso para os noivos, para eles colocarem algum prato vegetariano, porque já aconteceu também, dos noivos não quererem colocar, ah não, a gente não tem nenhum convidado vegetariano, e chega lá na hora, oi, tudo bem? A cerimonialista chega, olha, eu tenho duas pessoas veganas, o que você tem? E assim, o vegano também não come macarrão. Mas eu acho que isso aí a gente tem que pensar como a música, né? Quando define a playlist. Isso, claro. Vai que o casal não gosta de rock, mas não é por isso que os novos podem gostar. Podem gostar. Tem que pensar em todo mundo. Tem que pensar em todo mundo. No buffet também. Você tem que pensar também que vai ter criança na festa, que você tem que tentar colocar algumas coisas que as crianças podem comer. Um pouco menos elaborado para as crianças poderem comer. Às vezes tem muito idoso, diabetes e tal, tem que ter uma comida. Tem que pensar em todo mundo, né? Quer fazer uma festa boa, pensa em todo mundo. Qual é a média de valor por cabeça para uma festa regada? Vamos pensar no maior. Arregada. É. Pensa no maior. A gente vai no maior para depois a gente só ir abaixando. Ó. Você não quer arregadar, não. Então você daí pode só abaixar. Ó. Um pacote maneiro com estação de grana padano, antipasto e nosso pacote padrão acrescentando antipasto. E o grana pagando 150 por pessoa. 150 por pessoa, com direito a hambúrguerzinho, milkshake, tudo no pacote. Tudo incluído. Isso que eu falei, mais barato que a promoção do McDonald's. Porra, tu vai no McDonald's e gasta 60 e come dois papelões. Acabou. Pelo amor de Deus, maravilhoso. E aqui, uma galera continua falando aqui e eu vou falando. A Milene França, André Luiz, excelente gastronomia. Maravilhoso, França@gmail.com. Raoni, vocês são incríveis. Você também, Raoni. Você também. Raoni, o rei dos seguidores do Instagram. Aí. Esse é o cara. O Bruno Castro batendo palmas aqui. Grande Bruno. Bruno Ramos 021. O melhor do Rio. Mafri Couto Gastronomia. Bruno Ramos 021. Não, cliente nosso. Amigo, cliente nosso. André Luiz está aqui. A degustação tem custo para o cliente. Já falamos aqui. Então, se você for indicação,
Não, Jorge Mauro já é da casa. Se for indicação do Dentinho, não para. Jorge Mauro é tão da casa que se você quiser almoçar hoje, eles vão aí fazer pra você, Jorge. Fica tranquilo. É aqui atrás, pô, é rapidinho. É aqui do lado aí, que maravilha. É, André Luiz, muito bom. DJ Marvin tá aí. França.gmail.com, excelente. França9011, delícia. Já uni sábado passado, foi Pardal Filmes, mais Mafra e Couto, mais Playback. Playback. Isso aí. Todo mundo junto e misturado. Quer o segredo do sucesso? Anota aí, ó. Tá aqui, tá escrito aqui, Raulinho. Aí, ó. Pardal, Playback e Mafra e Couto. Aí, ó. Vídeo bom, comida boa, música boa. Não tem erro. E bebida, né? Tudo. E passinho, né? Que eles só vão se tiver passinho, né? Eu indico e recomendo. André Lopes, indico e recomenda. William. Esses sabem muito de gastronomia. William Bacelar. Maravilhoso, André Luiz, parabéns. Quem no Brasil entrou? Quem? Se tiver alguma pergunta aí, faz pra gente aqui. Enquanto isso, eu vou aqui na minha pauta ainda, hein? Minha pauta aqui que eu já preparei toda pra poder não ter erro, ter as perguntas maravilhosas. Sobremesa a gente já falou também, né? Pacotes a gente falou. Principais pratos. Isso aqui eu acho que a gente falou também no estoque, mas tem um que seja. Que vocês, quando vai sair da cozinha, vocês pegam um e comem, aquele que é o. O preferido do casal, tudo, né? O Hugo come tudo. É só controle de qualidade, né? Ah, cara, isso aqui, um e um, ainda tem tempo aberto ainda, a gente já tem meia hora de papo ainda. Vambora. O Hugo come tudo. Eu sou controle de qualidade, ela fica lá dentro controlando e eu fico provando. A gente fez um agora no sábado que ficou bem legal também, é novo, que é um mini entrecôte com batata frita, com molho de mostarda de Dijon. Ele vai ser aquele pratinho quadrado, aí vai a carne com molho de mostarda de Dijon e a batatinha frita do lado, delícia. Esse é bem fera. Esse aí o Raoni come em 6, 7 só cada vez que ele esse come. Esse é bem legal pra colocar pra pensar nas crianças também, entendeu? Batatinha frita, carninha. E dá pra botar o molho à parte, o molho de uma parte, que é um molho mais específico um pouco, né? A gente bota à parte. É o famoso prato infantil. Pra criança é bicho com batata frita. Tirou o molho é bicho com batata frita. Tirou o molho é bicho com batata frita. Prato infantil. Quem não gosta? Vegano. Nem vegetariano. Mas ele pode ser feliz. Pode? Ele não pode ser feliz. Pode ser feliz? Mais difícil, né? Eu não seria, né? O Hugo falou ali embaixo, falou, antes da gente subir, vai que a gente vai ficar até 1h30 conversando, eu preciso comer alguma coisa. Eu falei, pô, se for passar de 1h30, eu vou ter que almoçar antes, né? Pois é, rapaz, trabalha com gastronomia, não pode deixar de comer. Pensa na toda comida. É. Almoça já pensando no que vai jantar, entendeu? Não é? E me fala uma coisa aqui, pessoal, agora em casa. Dentro de casa. Ah. Eduarda, Duda e Hugo. Quem é o cozinheiro? Eu. Ela. Claro. Hugo não. Eu sou só controle de qualidade. É só passa pra dentro. Em casa você e gosta, adora, faz. Eu sou nutricionista, né, por formação. Ó. E eu fiz alguns cursos de gastronomia também, fiz um curso na Itália, fiz um em Paris, então. Fez agora um de comida vegetariana, no Cordon Bleu em Paris, esse ano agora a gente foi. Ela tava lá fazendo. Você tá vendo com quem a gente tá falando aqui na Playback agora hoje? A gente tava falando com uma menina que fez curso na Itália, Paris. Conhece tudo da Europa, Londres, França, que ela traz de fora tudo que a gente pode a comer. Gente não, esse curso de comida vegetariana foi muito engraçado. Não é qualquer coisa, não, hein? Isso aqui é Playback, isso aqui é Mafra. Não é qualquer coisinha, não. A gente tava indo viajar já, né, de férias, e a gente falou, pô, vamos fazer aproveitar as férias pra também trabalhar um pouquinho, né? Porque só de férias não dá, né? E aí ela falou, pô, eu quero fazer um curso do Cordon Bleu que tem de comida vegetariana, porque é uma demanda que tá crescendo muito, né? E as pessoas pedem toda hora. Toda hora as pessoas pedem, pô, comida vegetariana e tal. Aí eu falei, pô, vamos investir nesse cursozinho que vai valer a pena, né? E sempre quando a gente viaja, a gente faz programação, né? Pra conhecer, pra poder... Experiência gastronômica. Não poder é só tirar, lazer, né? Não, é só lazer. Tem um trabalhinho também. Nunca é só lazer, né? Isso, né? E quando a estação é vegana, o que que tem numa estação ali vegana? Ih, vegano. Vegano a gente tem pouca opção, assim. Porque a gente geralmente coloca... Porque também a gente tem que atender os noivos, né? Então, sim, não dá. Então, assim, sempre... Já pegaram um casal vegano? Não, nunca pegamos. Ah, casais veganos, ó. Não. Tá feito o desafio aí, ó. Desafio, esse é um desafio. Mas é um desafio legal, vegano. Eu tô esperando esse a desafio. A gente aceita. Acabamos de fazer o desafio. Em casais veganos, queremos um casamento vegano. Vegano, totalmente vegano. Nem me convidem, mas convidem mais pra nesse dia eu não posso ter controle de qualidade, né? Que eu não tenho nem parâmetro pra isso. Esse dia a gente liga pra pizza. Não, pizza. A gente vai chamar a Maria. Maria vegetariana. A Maria é vegetariana? É, Maria é vegana. Ela é vegana? Vegana, né? Ela é vegetariana, acho que ela tava migrando pra ser vegana. Tava fazendo upgrade, Do vegetariano pro vegano, eu pulo, se bem que eu não acho. Não, que é bem difícil. Não vai nem poder usar aquele sapato de couro de jacaré. Bolinha de queijo não pode já. Vegano não pode a bolinha de queijo. Como é que tu fica sem bolinha de queijo? Não fica. Não fica. Bolinha de queijo, coxinha, kibe, nada?
Coxinha vegetariana também. Gente, eu preciso. Vai fazer uma coxinha de jaca, ó. Coxinha de jaca. Coxinha de jaca, pelo amor de Deus. Deixa eu voltar nas perguntas aqui. Pardal Filmes está aqui com a gente. Curtindo. Eba. Os melhores do mundo. Maravilhoso. Pardal. Pardal tem que vir aqui também, hein? Quero vocês aqui fazendo uma live comigo. Pardal Filmes. Pergunta quem come mais. Ó, a Clara quer saber quem come mais. Essa pergunta precisa fazer. Levanta aqui os dois. Vamos ver quem come mais. A gente responde com... Essa pergunta não precisa nem responder, né? Não precisa nem responder, mas a Duda come direitinho? Ela é boa de boca. Come bem? Muito boa de boca. Mas a Duda engana, né? E come tudo? Come tudo. Hugo também come tudo? Come. Ela até é menos chata do que eu sou um pouquinho mais chata. Eu como tudo. Come tudo? Legume, verdura, tudo? Mas não é que eu como muita quantidade, eu né? Eu não como nada disso. Você não come? Nada. Não, legumes... Ele também não come verde. Não tem por que comer verde. Nada, nada. Meu prato é arroz, feijão, frango, carne, massa, eu como. Agora... Nada verde? Nada, nem me bota na feira. Se eu for pra feira, eu vou comer aquele pastel da feira maravilhoso. Né? Fechou. Porra, eu não tenho como comer essas coisas verdes. Ele também não come nada verde. Viu só, rapaz? Então tamo junto aí, ó, fechado. Você não tem problema com nada? Eu como tudo. Ela não diz um problema. Eu como até jura? Pelo amor de Deus. Não tinha profissão melhor, né? Não tinha coisa melhor pra fazer na vida. Tinha que ser a gastronomia. Conhece de tudo, sabe de tudo. Eu como tudo, eu sou mais fresco que ela. Só que eu como muito mais quantidade. Mas isso não é frescura, não. Você é ser feliz. Cara. É. Você poder comer todo dia um quarteirão. Olha só que maravilha. Não é que possa, né? É uma coisa que a gente não tem como. Esse bife é maravilhoso. Bruno Castro. A batata frita também é um sucesso. Maravilhoso. Eles sabem muito de gastronomia. Ele é Bacelar. Pardal Filmes. Eu subi em vez de descer. Comida mas vegana é cara? É mais caro. Mais caro. Tá na moda. Tá na moda é caro. Tá na moda é caro. É o que? A bolinha de jaca, a comida vegana? Não. Coxinha de jaca? É. De jaca, jaca? Ih. Não é possível. De novo você caiu, ai meu Deus do céu. É mais caro, porque tem uns... deixa eu segurar. Umas coisas que imitam queijo, né? A gente pode, por exemplo, tofu, a gente pode colocar, é tudo muito mais caro. Pra gente travou, fazer. Foi? Segurou? Não. Não? Tofu? O que é o tofu? É a base de soja, né? O que é o tofu? Você nunca comeu tomizu shiro no japonês? Calma aí, saiu? Não. Tá aqui, deixa eu segurar então. Fica lá, fica lá. Foi? Ah, foi. Agora foi. Foi não, não foi nada. Ah, meu Deus do céu, vou ter que dar um upgrade nesse meu suporte aqui. É que ele tava sem carga, eu fui botar aqui na tomada direto. E aí ele não tá ficando. Agora foi? Foi não, DJ. Solta aí então, deixa que eu fico segurando. Quem sabe faz ao vivo. Fala do tofu aí, o que é o tofu? Você não já tomou mizu shiro no japa? Não como japa. Você come japa? Adoro japa. Jura? Aí, você não come japa? Não, e a minha mulher fica bolada comigo, porque ela tenta de tudo. Ela já tentou várias vezes, agora ela desistiu. Mas, agora ela falou pelo menos um haromakezinho. Não. Não como nada de japa, gente. Impressionante, japa é um problema sério pra mim. E a minha mulher adora. Minha mulher adora o japa e eu tô sempre falando pra ela, não. Aí ela vai com as amigas, vai até com as minhas irmãs, ela vai e eu vou pro McDonald's. Impressionante. Então, o tofu é japa? É um queijo à base de soja, né? Ah, queijo aí já me interessou. Queijo eu gosto. Queijo à base de soja. E aí eles colocam. Não pode ser bom. Não pode ser bom, né? Um queijo à base de soja não pode ser bom. Ah, agora ficou de novo. Vambora. Enquanto tá segurando ali a bateria, agora eu vou deixar carregar. Enquanto tá segurando, a gente vai. Enquanto isso, eu vou lendo mais perguntas aqui. Pardal Filme já falou. A Bura tá aqui também. Tamo aí, só marcar. Pardal, vamos marcar. André Luiz, quebra tudo nessa live. Valeu, Pardal. Esplêndido, André Luiz, esplêndido. Pardal Filme está rindo aqui agora. Gente. Maravilhoso. Pardal, vamos marcar. Em mês que vem eu quero vocês aqui comigo. Esse mês já tá lotado, graças a Deus. Todo mundo querendo fazer uma live aqui. Você deu uma fechada já, não tem mais nada. Não tem mais nada. Amanhã tem bendito casamento aqui comigo, Bruno Flores, e ainda tá botando a esposa dele junto, vai falar comigo aqui amanhã. Quarta também tá tendo? Tô tendo toda terça, quarta e quinta, porque era tanta gente querendo fazer. E antigamente era só terças e quintas, né? Pois agora é, tá bom, joguei dia, quarta também, porque você vai ficar até o final do ano fazendo live, eu não quero ficar também tanto tempo não, uns 3 meses só pra não cansar também, né? Vou falar só pra galera que me procura, que tá aí querendo fazer. Que tá querendo participar, né? Que tá querendo vir pra live. Pois é, então, não vou ficar obrigando também, quem não quer não vem, ó. Amanhã bendito e quinta Bernardo Zirkauer, fotógrafo também maravilhoso. Alguém tem alguma pergunta aí, Mafri? Conta aqui, gastronomia. Aqui deixa eu ver se tem mais alguma coisa na minha pauta aqui. Ainda temos
20 minutos de live. A gente falou sobre sobremesa, DJ. Eu perguntei, vocês falaram. Do... Não, sobremesa não. Não? Não tá aqui, sobremesa. Aqui, tá aqui, não falou de sobremesa? Não. Tá aqui na minha pauta. É a última pergunta que tá lá. Sobremesa, tá na minha pauta aqui. Sobremesa. Gente, não, achei que a gente tava falando do milkshake, pra mim já era sobremesa. Não. Depois do milkshake ainda não. Ainda tem a sobremesa. Por favor, então vamos falar sobre geralmente, sobremesa. Geralmente, no casamento, quando os noivos querem a sobremesa, né, a gente coloca eles pra escolherem alguma sobremesa que não seja de chocolate. Porque geralmente já tem muito chocolate no casamento. Então a gente tem um mousse de limão siciliano que a gente faz dentro do limão, que fica bem legal. Dentro do limão siciliano é bem bacana. Dentro do limão siciliano. É, não fica muito doce, né? Porque o limão siciliano é mais azedinho. Azedinho dá o... Dá aquele... Aquela doce, quebrada. É, a gente tem um sorvete. A gente faz um sorvete de queijo artesanal com calda de goiabada também, que é bem fera também. Doce com salgado. A gente faz o que os noivos quiserem. A gente faz o que os noivos quiserem, mas a gente indica normalmente não fazer chocolate, porque chocolate já tem muito no, na já tem muito doce, etc. Casado. Brigadeiro, bem casado, casado, branco, doce, pão de mel. Então tenta fugir um pouco desse lado. Tenta fugir um pouco do chocolate. Mas, se quiser, se quiser, se tiver chocolate, a gente faz com o maior prazer. Porque a gente também é, então. A gente também é, a gente faz com mais prazer ainda, porque a gente aproveita ainda. Aí a gente come. Aí no chocolate a gente faz a esfera, que é um topzão também, que sai muito, que é aquela bola de chocolate fininha, que vem com a calda quente em cima e derrete. Vai derretendo, vai desmanchando. E aí dentro você pode... Mas já tem um sorvetinho de vermelho. Tem sorvete, pode ter frutas vermelhas. Frutas vermelhas. É. Fica top, esse também é... Água na boca, né? Nossa senhora, pelo amor de Deus, gente, que dia, quanta coisa gostosa, maravilhosa. Esse é bem gostoso. Então você tá lá, tá bem servido, desde a antipasta até o mini degustação, até se precisar que seja empratado também não tem problema. Fazem empratado, o lance do bar também, se precisar, vocês fazem empratado. Fazemos tudo. Fazemos qualquer negócio. Não é? E o lance do... Acontece muito com vocês, que eu vejo, eu reparo, não tá tendo nem na minha pauta, mas eu lembrei agora. Acontece muito de ter que servir o staff da festa, a galera que tá trabalhando. Tem esse pedido, tem um custo extra pro casal, tem... É, então, assim, normalmente a gente leva alimentação... Pro nosso staff, que não é o... Não é o que tá no cardápio, né? É, claro, é uma comida... Macarrão com carne moída, adoro. Macarrão bolonhesa, normalmente, é uma comida... Adoro! Que sai bastante legal, que é bastante legal. Dá uma bastante queira, legal, dá uma sustância legal pra nossa equipe. E não tem erro, né? E aí, galera que do staff do só casamento que quiser comer... É, aí tira a bolonhesa... Não, olha, com certeza, no staff não tem ninguém vegano. É, macarrão à base de ovos também não pode. Vai ficando difícil, né, gente? Gente, macarrão à base de ovos. Aí o staff vegano, ele leva quentinha, a gente esquenta lá no micro-ondas, tá tudo certo. Ah, vegano tem quentinha que esquenta? Ah, ele leva a quentinha dele de casa, senão é difícil, né? Vegano trazendo quentinha de casa, eu ainda não vi isso, gente. Quando aparecer um vegano com uma quentinha de casa, mas eu vou pegar essa pessoa. A gente já fez um evento aqui na Barra que os convidados chegaram, pô, nós somos veganos e tal. Tem alguma opção aí? Pô, infelizmente não foi passado nada, não tem nada de vegano no cardápio e tal. Ela falou, não, a gente trouxe uma marmitinha, tem como esquentar aí pra gente? Puxou uma coxinha de jaca. Tinha brusqueta, no caso. A gente comeu. Brusqueta pode? Brusqueta pode. Eles comeram brusqueta a noite toda. E depois esquenta uma marmitinha e vai ser feliz. Brusqueta é o pãozinho com é pãozinho com tomate. Tomate? É. Vegano pode comer. Dependendo do pão, eles não comem. Ah, qualquer. É, porque pão normalmente tem ovo, não sei o quê. Mas eles comeram só o tomate. Tomate. Maravilhoso. Você chega numa festa, o que, que você come? Tomate. Maravilhoso, sensacional. Isso é ser vegano. Mas em compensação, vive até quantos anos? 150, pelo menos. 150, pelo menos. Mentira, vai morrer igual. Todo mundo igual e não vai comer as coisas gostosas da vida. A galera que é vegana também tá falando, cansado de nada. Ele tá cansado. Mas sai ele. Tô aqui fazendo uma live, já tô cansado. Vegano tá o quê? Respirando fundo, tá cheio de saúde, fazendo uma maratona de 42 km mole, né? Mas é uma opção, né? É uma opção. A gente tem que respeitar, né? Ainda mais quando a gente trabalha com isso com gastronomia, tem que respeitar todos. Com certeza. Assim como tem na música, todo mundo que gosta. Se você gosta de forró, maravilha, bom pra você. Você toca, né? Se pede cliente pedir. Fazemos qualquer negócio. Eu, por exemplo, no meu carro só ouço Asa de Águia, adoro Asa de Águia. Na festa eu toco? Não. Tem que saber o que oferecer pra cada cliente. Se o cliente quiser, então aqui, ó. Mafra e Couto ficaram aqui comigo agora, um tempo passa aqui, já vai dar uma hora daqui a pouco. Já vai dar uma hora, gente. Maravilhoso, que horas são? São 1h15, já estamos a 45 minutos. Então a gente conversou bastante. A gente já falou, acho que tudo, né? Então, quero saber se vocês têm alguma coisa que a gente de repente não conversou, ainda que vocês acham que podem falar aí pra galera aí, que pode ser interessante quando vai contratar. Já falamos que vocês fazem corporativo, festa infantil, Réveillon é importante, Réveillon. Fazemos também. Réveillon é mais caro? Réveillon é mais caro, né? Certeza.
Óbvio. Você não acha funcionário para trabalhar no Réveillon pelo preço de um dia normal, né? Então... Exatamente. Isso aí é uma coisa que acho que todo mundo sabe. Todo mundo eu tô sabe, perguntar, né? Chegou no Réveillon, no mínimo o dobro. Isso aí. Do dobro para triplo para quadro. Porque Réveillon é Réveillon. A gente quer estar com a família, quer estar mais um pouquinho. Se bem que eles estão com a família. A gente já faz há muito tempo. Já tem. Os últimos cinco anos a gente trabalhou no Réveillon. Só que pra gente é bom, porque eu tô com ela, ela tá comigo, tá tudo certo. É, agora, pra quem tá indo trabalhar que não é da família. O Enzo tá com quantos anos? Fez um ano já. Já fez. Daqui a um ano ele já tem que trabalhar também. Quando então, tiver com dois e pouco, já tá indo pra trabalhar com a gente. Ele vai fazer as comidas maravilhosas, ele vai fazer só aquele bifinho com batata frita. Deixa eu ver se tem já mais é coisa aqui. Já. Pardal, o filme gentil melhor. Também gosto de você. Obrigado. Depois deposito lá. Na... Jorge Maljúlio, qual o pedido mais inusitado que já fizeram vocês? Inusitado. Um pedido que de repente vocês falam, não vou conseguir atender, mas no final dá certo. A gente sempre atende, né? É, porque normalmente os pedidos são feitos quando a gente vai fazer a degustação, reunião. Então a gente tem bastante tempo para planejar, elaborar a ficha técnica do prato. Se for um prato... Mas alguma coisa que de repente era, vocês acharam que de repente podia... É, sim. Tem alguma não, que vocês lembram? Não tem. Boa pergunta, né? Isso aí me pegou. É, Jorge Mauro, aí pegou aqui. Jorge Mauro, eu acho que você devia fazer umas pautas comigo. Você tava fazendo umas pautas. Gostou. Jorge Mauro, excelente. Duda maravilhosa. Mila de Liz, 16. Beijo. Grande Mila, Fernanda. Fernanda, Fê. Casamento de sábado. Ah, a Fê foi do último Fernanda casamento? Fernanda e César, foi maravilhoso. O Tanto quebrou tudo lá com o Mafri Couto. Fê, parabéns aí pro casal. Eles estão cheios até o final. Eles estão viajando. Já. Vamos aproveitar essa viagem. Tá bom de mesmo, então. Que beleza. Então. Pois é, onde é que é, sabe? Não sei. Já estão curtindo o mundo aí. Fê, faz um negócio, depois você vê a live, quando você for dormir. Agora vai aproveitar, vê se liga essa hora, de repente, onde eles estiverem. É, depois tá acordando, né? Tá indo dormir. Tá se recuperando de sábado, né? Tá se recuperando de sábado, ele dançou muito. É. E o Tanto mostrou uns vídeos pra mim e falou que foi maravilhoso o casamento. Eu espero que tenha sido mesmo. Qual o pedido mais inusitado? Pardal. Carol Peçanha, cerimonialista, também tem que vir aqui conversar comigo. A rainha de Angra, Carol Peçanha. Ela sabe tudo lá de Angra dos Reis, espetáculo em atendimento, André Luiz, Ju e o Alves. Conhece? Não. A Ju tá mandando aqui pra gente um alô. Tchau, mande o contato de vocês. Tá aí, ó. França, olha, o contato deles é esse aqui, gente. Tá, quem fala com o nosso empresário aqui, ó. Mafri Couto Gastronomia. Procura aí no Instagram, não é? Mafri Couto Gastronomia. Então procura aí no Instagram, que lá tem telefone de contato, tem... local de atendimento, e-mail. Vocês fazem churrasco? Fazemos também. A gente vocês repararam agora na cara da Duda? Tipo, vocês fazem churrasco? É, a gente acaba fazendo muito churrasco corporativo. É porque acontece, a gente tem os clientes corporativos e cada ano eles querem fazer um negócio diferente. Então a gente acaba tendo que atender. A gente faz feijoada, churrasco. Já é cliente antigo, não vou fazer. Então a gente tá acostumado. O Hugo é um excelente churrasqueiro, pra quem não sabe, ele tá churrasco. Aí a gente inverte, eu fico na churrasqueira e ela fica no controle de qualidade. Duda, gosta de churrasquinho? Come churrasquinho? Gosto. O prato de diário é. Você faz uma dietinha semanalmente? O Hugo, acho que não. Não, eu tenho, mas tá guardada no armário. A dieta tá guardada. Mas durante a semana? Não, eu como regradinho. Regradinho? Tudo direitinho? Legumes, verduras. E tenta me regular um pouquinho, né? É difícil. Complicado, é difícil. Ai, maravilhoso. Lequinho Torres, um ídolo do axé, um ícone do axé, tá aqui também. Regina Braga, decoradora. Todo mundo participando aqui com a gente. Por enquanto é aqui. Sônia Vieira também tá aqui. França, e os almoços depois da praia? Como é que são esses almoços depois da praia, gente? A gente faz alguns aqui no verão. A gente tem alguns clientes aqui na praia que fazem um arzinho. Um petit comitê, né? Acima de 30 petit pessoas. Petit comitê é muita coisa chique aqui. Paejozinha, verão, pós-praia. Tudo, faz... sempre é bom. É. Então, aqui, vocês estão vendo, né? Imaginou uma comida maravilhosa. Tá na rua trabalhando, né? O importante é estar na rua trabalhando, não tá vendo ruim. Agora o churrasquinho, até agora eu tô achando que a Duda olhou com aquela cara, tipo, eu terceirizo uma churrascaria. Mas eu atendo os meus clientes. Os clientes tem que atender, né? Os clientes antigos, então. Alex Vieira Baixo também tá aqui. Uma galera aqui participando com a gente, maravilhoso, 1h20. Maneiro. Vamos almoçar, né, gente? Falamos de tudo. Primeiro prato, segundo prato, ideias de preço. Serviço volante.
faz churrasco, coisa, café da manhã, se precisar. Café da manhã a gente faz bastante, faz bastante. Café da manhã, coffee break, hein? Coffee break a gente não faz muito. Não? Não, não é muito perfil não, mas... E fecha aqui. Já for cliente. É, já for cliente. Você que já é cliente, não se preocupe. Vamos atender um lugar. Qualquer tipo de comida. Se for uma comida japonesa, lá, sei lá, de Tóquio, a Duda vai lá, estuda, faz um cursinho, volta. Volta e faz. Tem que dar uns 6 meses antes pra gente poder... 6 meses, só marca com antecedência. Outra pergunta que eu não fiz pra contratar vocês. Vocês acham que tem que ter um prazo bom? Casamento. Vocês atendem até 2 clientes no mesmo fim de semana. É, sábado agora a gente fez 2 casamentos. Fez 2 casamentos. É, mais que 2 já... Já fica a gente atende até 2. Até 2 casamentos, né? Pra oferecer com qualidade. Qualidade, é. Sabe, agora a gente fez 2. Assim, fechando normalmente 1 ano antes é um tempo ideal o casamento, né? Pra dar tempo de fechar tudo. Mas a gente já teve alguns casamentos assim. Papum, né? Mês que vem! Se tiver a data, a gente tá dentro. Mês que vem! Já aconteceu. Maravilha, então aí, ó. Duda e Hugo, um casal queridaço, obrigado por terem vindo. Obrigada a você pelo convite. Maravilhosos. Porque a gente tem muito trabalho juntos ainda. Com certeza. Até porque eu gosto de comer bem. E a gente gosta de dançar, né? E a gente gosta de dançar. Eu também. Vai lá pra pista dançar, tá tudo certo. E maravilhoso. Obrigado por terem vindo. Foi maravilhoso. Espero que a gente tenha esclarecido muitas dúvidas que o pessoal tem aí. Vai ficar no ar 24 horas. Tô de bola. E depois eu vou botar... Quem tiver dúvida, pode entrar lá na nossa página, manda um direct lá, chama a gente. Liga, pergunta, marca. Já tá pintando um monte de conversa ali. Enquanto ainda tem tempo, já sabe fazer japonês os dois. Ó, a França tá falando, já sabe fazer japonês os dois, batendo palma. André Luiz, muito show. Silva, Sérgio Araújo, sorte. Os almoços depois da praia. Pâmela e Júlia estão aqui também falando. Aqui. Já está avisando que está acabando o nosso tempo. Melhor buffet, Suelen, Floria, Nods. Muita gente aqui, graças a Deus, a galera participou junto com a gente aqui, me ajudou a fazer várias perguntas. E 24 horas fica no ar o vídeo, depois vai entrar, não sei se ainda no YouTube ou no Vimeo, eu vou botar todos os vídeos que a gente está fazendo live aqui. E aí, Mafra Conto vai estar lá comigo. Mais uma vez, e que venham muitos trabalhos. Você que está assistindo gente aí, contrata a gente para a gente trabalhar junto. É muito melhor trabalhar entre amigos. É, rende mais, rende mais, rende mais. Rende mais trabalhar com a galera de filmagem que é amigo, foto que é amigo. A gente está lá, a gente se diverte mais do que de repente a gente não bater de frente com um cara que a gente não gosta de trabalhar. Tem também, né? Tem a panelinha. E a panelinha, a gente não gosta da panelinha. A panelinha aí. A panelinha do mercado que só chama sempre a mesma pessoa, fica, ó, abre o olho, que isso aí não vai dar certo não, hein? Chama quem você gosta, pesquisa os seus profissionais e procure saber melhor sobre Mafra e Couto. Obrigado, querido. Valeu, galera. Obrigado. Um beijo grande. Valeu, DJ. Um amigo há grandes anos e anos e mais anos. E vamos almoçar agora, né? Depois desse papo. Sem comidas. Daqui a pouco vai foto da comida aí no perfil do Instagram. Vamos botar um storyzinho lá do almoço. O Dentinho vai pagar um pobre rum ali pra gente ali do outro lado. Beleza. Depois de eles terem vindo aqui, André Werneck entrou no final. DJ André Werneck já esteve aqui também. Já entrou no final, já tá acabando. Boa sorte, casal maravilhoso. Boa sorte, perfeitos. Acabou? Acabou, André Werneck. Tem alguma coisa pra perguntar aí de comida? Você que gosta também de uma comidinha também, que eu sei. Pergunta aqui rapidinho. Ainda temos 3 minutos. Jorge Mauro, muito bom. É, Suelen Floria mandou aqui vários negocinhos aqui de festa. Acho que tá bom, né? Respondendo tudo, André Werneck não fala nada. Eu queria te responder mais uma pergunta, André. Você que gosta aí, ó. Tem estrogonofe hoje? André Werneck veio aqui, a gente saiu daqui e foi comer estrogonofe na casa da mamãe, olha. Ai, então é uma dica que gostei, André. Hoje não tem estrogonofe hoje, porque hoje eu tô com a melhor gastronomia, então como é que eu vou oferecer comida? Eu não tenho coragem. É isso. Fechou. Valeu, galera. Até a próxima. Tô fechando aqui. E quem não viu, chama geral pra ver lá no perfil da Playback. Aqui no perfil da Playback, 24 horas. Depois eu vou publicar aonde a gente vai deixar o vídeo pra todo mundo ver em definitivo. Valeu, Mafra e Couto! Obrigado, DJ. Show. Ah, adorei. Encerrar agora. Muito legal.